Olá, bem-vindos a este vídeo. Meu nome é Caio Barbieri e eu sou professor de inglês e italiano. Vamos falar dos verbos regulares no passado em inglês. Afinal de contas, você tá louco para me contar tudo o que você fez no carnaval, não é verdade? Ou quase tudo. Pô, mas o passado é mó fácil, meu. É só pôr o ED lá e já era, meu. Sim, se o verbo for regular é só colocar o ED mesmo, mas... E a pronúncia? Não é tão simples assim. Anote esses sons. K, p, s, f, sh, ch. Se você quiser pausar o vídeo agora para voltar e ouvir de novo, esse é um bom momento. Não voltou, né? Então vamos de novo. K, p, s, f, sh, ch. Se o verbo terminar com algum desses sons, você vai colocar ele no passado, vai escrever ED, mas vai falar t, t. Vou dar um exemplo com cada um. O verbo work, trabalhar, work, termina com som de k. Então no passado fica worked, worked. O que você fez no carnaval? Eu trabalhei. I worked. O verbo stop, parar, stop, termina com som de p. Então no passado, stopped, stopped. O que você fez no carnaval? Eu parei de beber. I stopped drinking. O verbo miss, sentir falta, miss, termina com som de s. Então, no passado, missed, missed. O que você fez no carnaval? Eu senti falta da minha namorada. I missed my girlfriend. O verbo stuff, rechear, stuff, termina com som de f. Então, no passado, stuffed, stuffed. O que você fez no carnaval? Eu recheei um frango com a minha mãe. I stuffed a chicken with my mother. O verbo wash, lavar, wash, termina com som de sh. Então, no passado, washed, washed. O que você fez no carnaval? Eu lavei meu carro com cerveja. I washed my car with beer. O verbo watch, assistir, watch, termina com som de ch. Então, no passado, watched, watched. O que você fez no carnaval? Eu assisti a Globo, né? I watched Globo. O resto dos verbos, aqueles que não estão nessa regra, você pode pronunciar o D normal. Por exemplo, played, stayed, listened. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado dessa aula de pronúncia dos verbos regulares no passado e a gente se vê na segunda-feira. Bom fim de semana para vocês e tchau! E tchau!